Diretor Louis Leterrier fala sobre as novidades sobre cronograma da franquia Velozes e Furiosos. O 11º filme da franquia Velozes e Furiosos já tem previsão de estreia. O diretor Louis Leterrier revelou que a produção começará no segundo semestre de 2024. As filmagens ficarão para 2025 e o lançamento de Velozes e Furiosos 11 está previsto apenas para 22 de junho de 2026. Também está sendo conhecido como Fast X Part 2, ou seja, Velozes e Furiosos 10 Parte 2. E sobre o lançamento do 11º filme, Louis Leterrier explicou: é o mesmo dia em que o primeiro filme foi lançado, 25 anos antes. Ele explicou na CCXP do México há alguns dias atrás. Louis Leterrier está comprometido com a direção de outro filme antes de Velozes e Furiosos 11. Eu arranjei tempo para filmar um pequeno filme de terror durante este verão norte-americano. Eu vou terminar meu filme de terror em 15 de setembro de 2024. E aí começo a trabalhar em Velozes e Furiosos 11 em 16 de setembro, comentou ele no evento. A franquia Velozes e Furiosos está se despedindo. O 11º filme será, teoricamente, o último filme. Teoricamente, porque existe a possibilidade da história ser dividida em dois filmes para que a franquia chegue no 12º longa e dure mais tempo. Foi um pedido da Universal Pictures para Vin Diesel. O problema, galera, vai ser o Vin Diesel largar o osso. Inclusive, eu li um tempo atrás que ele estava querendo fazer um spin-off de Velozes e Furiosos estrelados somente por mulheres. Ou seja, cara, não tem mais pra onde ir a história, cara. Na minha opinião, devia ter acabado no 6º filme, entendeu? Porque o Vin Diesel é um cara que não tem muito talento como ator, né? Então ele tenta focar mais na ação e, consequentemente, ele tomou conta da franquia Velozes e Furiosos, né? Depois da morte do Paul Walker. Então, cara, ele sabe que quando acabar essa franquia, entendeu? Não que ele não vá conseguir papéis em filmes de ação, mas não vai ter tanto destaque, né? Na minha opinião. Enfim, vamos ver o que vai acontecer, né? Quando essa franquia finalmente acabar, né, galera? Velozes e Furiosos 10 teve a participação especial da brasileira e, entre muitas aspas, cantora Ludmilla, e foi um dos grandes sucessos de bilheteria do ano 2023. O filme arrecadou mais de 714 milhões de dólares mundialmente, provando que a franquia se mantém muito rendável. Só no Brasil, o título levou 6 milhões de espectadores aos cinemas. Vin Diesel confirma spin-off feminino de Velozes Furiosos. O ator e produtor Vin Diesel confirmou ao site Variety que está trabalhando
em um spin-off focado em uma personagem mulher. Comecei a desenvolver um spin-off feminino em 2017, com outros derivados. Quanto mais cedo eu entregar o final da franquia original, mais cedo poderei lançar todos os spin-offs. Não é a primeira vez que Vin Diesel fala sobre o projeto. Antes da pandemia, ele já havia verbalizado o interesse em fazer um filme focado em uma das personagens femininas.